Hey guys, what's up? Aqui é o Ronaldo Macena da English Experience e hoje nós vamos aprender mais um phrasal verb. E o phrasal verb de hoje é com o verbo to give, que significa dar. Provavelmente já conhece ele. Mas aí quando vem aquele phrasal verb que é quando acrescenta uma partícula, né, ao verbo, acaba mudando totalmente o sentido. E o phrasal verb de hoje é to give up. To give up. Então acompanhe até o final esse vídeo para você descobrir o que isso significa. Mas antes, já deixe seu joinha aqui nesse vídeo. E se você está vendo no YouTube, já aproveita para se inscrever no meu canal também, ok? So, check it out! Esse phrasal verb to give up significa desistir. Mas é muito comum a gente ver ele acompanhado do don't give up, que significa não desista. E aí, esse é um exemplo clássico de como o phrasal verb acaba mudando, às vezes, radicalmente o sentido. Porque o verbo to give é dar, e o give up se transforma em desistir. Por isso é importante a gente conhecer os phrasal verbs, ok? And remember, guys, don't give up learning English, ok? Se você gostou, curte, comenta, compartilha e se inscreva no meu canal no YouTube também. See you, bye bye!